Dessa zero bosta, essa moedora de carne de motoqueiro, principalmente. Fresco, fosse a pé, chegava mais rápido em casa. Esse bando de filho de rapariga, fosse a pé, era mais rápido que se arrastando a 20 por hora. Um jumento desse trotando, qual é mais do que isso? Agora, por que que esses escrotos estão tudo se arrastando sentado? É a pergunta que não quer calar. Por que que esses frescos não vão andando? Ou então vão de ônibus, já gostando de se arrastar na BR? Bando de escroto. Onde pau no cu. Viado.